Halebi ki de jaxle na sonal nga ko te xamul kudul yow Halebi. Como é que tu a sentiu hoje? Vale a pena não receber visita só? Pode. Pode. Sim. Com licença. Servido, cadê? Obrigado. Como está, amor? Tô bem, pra cima. Tô bem. Como está? Tô bem, não sei pra cunhada aí. Servido. Amor. Ah, não, obrigado, obrigado, mano. Cunha. Ah, obrigado, pode comer, não tem problema. Tá a vida, como é que vai? Ih, tá andando assim mesmo. Né? Sim. Ok, esse é meu amigo, seu cunhado, sim. Ah, meu nome é Coisa, tio Yado, já te falou esse? Sim, já ouvi tio falar. Tio Yado, sim. Ele está sempre lixa, condola, de bravo. Tio Yado, ali mesmo. Tá bom. Andamos juntos, Jansi. Sim. Também tem Mataji. Nós somos amigos, então, Jansi. Sim. Sim. Também Miguel. Miguel, Jansi. Amigos. Que sim. Bom. É. Mas que tal tá na vida? Tá andando? Tá andando, não sei pra onde. Jansi mesmo. Você não me falava que tu minha cunhada é bonita, assim. Não te falei, mano? Nada. Então ela, já conhece, já. Ah, ele, já conheço, sim. Não tem problema. Qualquer situação. Esse fins aqui também. Parece que é gelado, esse. Sim, tá gelado. É gelado, né? Sim. Deixa lá fazer pouco. Essas bolachas aqui, São Maria, esse. Sim, São Maria. São boas bolachas, cunhada. Eu fui dar coisa, show. Sim. Saíamos para ir dar show. O que havia lá, pessoas bater palma e até cansar. Você, mano. Me envergonharam, não sei porquê. Sempre essa vida. Mas, mano, você não negou aqui, não te serviram, você não negou. Não fica bem isso aí. Você está me envergonhando. Eu te levando as pessoas, é assim mesmo. Você nega de comer, afinal, é assim mesmo. Mano, você tá querendo isso aqui? Não, eu não quero, já neguei. Então tá falando porque você não negou? Cunhada? Sim, cunha. Vai querer mais? Ih, não. Cunhada, nós costumamos passear, dar show. Isso aqui não é coisa de comer assim como está, três. Duplicar. Assim mesmo, eu vou te levar mais nas pessoas, assim mesmo, com esse comportamento. Não, não, problema. Mas sabe, você, tio, você me envergonha muito. E assim mesmo, eu penso que vou te levar mais nas pessoas, assim mesmo, com esse comportamento. Hã? Te levar mais assim. Negamos aqui todos, mas... Hã? Esse comportamento é muito feio, muito feio. Não, eu posso usar essa coisa, só comer. Eu não quero. Não, eu vou. Tá bom. Você, mano, vem. Eu vou comer. Mano.